Em 1969, estudava Direito na PUC rio Estava na aula de Introdução à Ciência do Direito quando li uma pequena notícia no jornal que dizia Presos os Advogados de Presos Políticos. Saí de sala, abandonei o direito e decidi ser cineasta. Com esse filme, homenageio a todos os advogados que permaneceram por todos esses anos lutando por justiça e liberdade. Silvio Tendler fomos para o Doicode, onde eu fui recebido por um, uh, um oficial, eu vi bem pelo tipo, pela uh, ordem, pelas botas, ele me recebeu com V, na minha, com as botas em V na minha cara, e logo dizendo, aqui não tem doutor, doutor somos nós. Aqui não tem advogado, não tem justiça, não tem lei. Advogado, justiça e lei somos nós. Os torturadores, em, em forma de meia-lua atrás de mim, eles me levaram me seguiram para uma, uh, uma sala onde havia não só sempre o revólver, o aparelho de choque, marcas de sangue, de pedacinhos de pele pela, pelas paredes, o Heleno Fragoso, coincidência da vida, tinha sido preso. Eu então fui procurado pelo filho dele, Fernando Fragoso. Ficamos procurando em vários locais possíveis que ele poderia estar preso. E aí, então, eu até voltei, não encontrei. Fui à casa dele, a esposa dele me disse, olha, é melhor você sair, você deve ir também. Ela estava, parece, adivinhando. Quando chegou de madrugada, no caí já no início, no final da madrugada, foram dois cidadãos da minha casa e dizendo que eu estava, que eu ia ser preso. Eu aí pedi para me vestir, me vesti, me aprontei, e fui preso e eu fiquei no tal corredor geladeira que era lá embaixo, era gelado. E, então me botaram numa cela com uma cadeirinha, tiraram minha roupa, o sapato tal, e tal, eu só fiquei de calça, um frio muito grande, e no escuro perguntei, o Heleno Fragoso estava numa cela e o Susequinde de Morar Rego numa outra cela, que era um homem idoso já, o Heleno doente tinha um, Liberado, se não me engano, o coração. De um dia seguinte, o sossequente começou a passar mal. E começou a dizer: Eu não estou passando bem, tal, chama um médico. Eu comecei a berrar, eu tenho uma voz forte, e tinha também naquela época. Aí veio um cidadão e disse: Cala a boca, que eu vou aí te dar, vou escutar o termo: Porrada. E eu disse, olha, é o mínimo que você vai fazer, porque você vai me matar, porque eu vou me defender. E no dia seguinte eu vi o Heleno sair, que era é mais ou menos escuro e tal, mas eu via sair, vi o de também saiu, eu senti que saíram. Quando eu fui solto, eles me trouxeram, me botaram encapuzado no carro e eu não me lembro mais a altura foi já eles me sa saíram do carro tiraram o capuz e disse corre que vai morrer eu aí disse não vou morrer correndo Escutei eles darem um tiro deram um tiro o alto e não corri fui preso umas oito vezes mas fui preso uh, por exercer a advocacia mesmo a oab me desagravou isso era 75, 76, e eu pude, do, do púlpito da OAB, toda cercada a OAB, pessoal com metralhadora toda lá, eu pude denunciar todas essas torturas daí no exercício profissional. Fiquei incomunicável durante 45 dias no Doicode, no salão do Doicode, coisa que é um negócio terrível, né? Um negócio... Não dá para descrever esse tipo de coisa, porque eu escuto agora, por exemplo, o ranger de portas, e esse ranger de portas era as portas se abrindo de um, de um grande portão, e depois tínhamos as, celas da, da, a, as pequenas celas fechadas com, com grades de ferro. Né? Então você escutava aquele, abrir, aquele suar da porta abrindo, você falava: será que sou eu? Será que eu sou eu? Porque quando o cara passava, ele levava outro ou podia levar você. Então, Era o temor que todos tinham na hora da, daquele chamamento, né? E o Zé Carlos dia foi a primeira pessoa que conseguiu falar comigo depois de 40 dias incomunicável, né? É uma coisa terrível, né? Tem que dizer, coisa, você se acostuma. É um negócio terrível. No primeiro dia que eles foram me interrogar, eles me deram um capuz e pá, enfiaram o capuz na minha cabeça. Depois de 15 interrogatórios, o cara chega, a me dar o capuz, você já punha e ia. Então, eu era conhecido no fórum como advogado do CGT. Tinha um juiz, Nelson de tal, que era um homem ligado às, às, às autoridades de segurança, na época. Quando eu entrava no gabinete dele, ele já abaixava a cabeça e lá veio o um advogado vermelho. Eu acredito que, em função de, desse meu trabalho, foi que o capitão Ronald, lá do Regimento de Escola de Infantaria, ligado à segunda sessão de informações do Rei, Regimento de Escola de Infantaria, determinou a minha prisão. Determinou a minha prisão. Prisão para averiguações, que eu fiquei mais de um ano sendo torturado de toda forma que você possa imaginar. Eu saí em cadeira de roda, eu tenho marcas aqui, ainda tem uma marca grande aqui na testa, esses anos todos, duas costelas fraturadas, que ainda me incomodam bastante. Esse joelho direito ficou tão chato, tão assim que para poder sair tirar a calça precisou cortar a calça. Ao sair da minha segunda prisão no Doicódia, aqui perto da Rua Tutóia, onde nós estamos, ao sair daqui, eu, através dos meus advogados, nos reunimos. E a decisão minha foi processar o comandante do DOI COD. Eu acho que aquilo me salvou a vida, porque eu me tornei um perseguido internacional. Por que, que esses advogados? Porque veja bem, aqui no Rio eram 10, mas em Belo Horizonte eram mais 5, e em São Paulo eram mais 10. Mas você tinha o quê? Um grupo de uns 100 advogados no Brasil inteiro que tinham esse tipo de atitude. E que, não, e que não eram organizados, não eram sabe tinham uma organicidade institucional. Então, o que me motivou muito a, a sempre estar pensando nesse livro foi superar o que é uma, uma grande injustiça, que eu acho que foi não ter contado essa história da importância sabe, que os advogados tiveram nesse período. Que importância, inclusive, que tem a ver com o quê? Com sofrimento, com dor e com vida. Né? Ou seja, pessoas que estão vivas hoje, que foram... É, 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 tiradas da tortura em função da atuação dos advogados que foram perseguidos, tiveram seus escritórios sabe, invadidos, sabe, que sabe tiveram suas famílias ameaçadas, e apesar disso, continuaram nesse processo Dom Paulo Evaristo Arnes. Quando soube que nós estávamos fazendo esse livro, ele se dispôs a escrever o prefácio de imediato. Nesses tempos terríveis. Percebi que um dos maiores esteios dos presos e de suas famílias eram os advogados, um grupo de profissionais de direito que, naquela época de muitos temores, arriscaram suas próprias vidas e carreiras profissionais para se dedicarem a defender, na grande maioria dos casos, gratuitamente, as vítimas da violência política. Dom Paulo Evaristo Arns. Advogados e a Igreja. Eu fui convidado a, a, a participar da Comissão de Justiça e Paz por Dom Paulo Evaristo Arnes, quando é, eu já militava muito na defesa de presos políticos. Mas a comissão, ela no porão da, da Cúria, ela cumpria aquele papel de. tem aquela frase. Ah, não adianta mais nada, eu vou me queixar para o bispo. Então, isso é verdade. As pessoas iam se queixar para o bispo. Quando um filho desaparecia, quando o marido ou, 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 ou o namorado desaparecia e não tinha para onde ir, ou ia procurava um advogado, ou então ia bater as portas da Comissão de Justiça e Paz. E aí, então, era tomado o depoimento. A Comissão de Justiça e Paz encomendava... É, encarregava médicos da, da, da nossa confiança para fazerem laudos particulares sobre. Que, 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 que evidenciavam as violências praticadas por aqueles que saíam. O maior trabalho que ela prestou não foi tanto no campo jurídico, e no campo jurídico foi importante, mas é que, a partir da comissão, quando nós éramos informados de um caso o fato do sistema de segurança saber que nós sabíamos que fulano estava detido, não é? eu não tenho dúvida nenhuma, fiz uma pesquisa uh, profunda sobre isso, que muita gente foi salva porque o sistema dizia, olha, esse a, a Comissão Justiça e Paz de São Paulo, não é, chefiada por aquele aquele danado, daquele cardeal, etc., e tal, é, já sabe que está na nossa mão. Quando começo a advogar, sou procurado pela Arquidiocese de Olinda e Recife. É, Dom Helder Câmara, na época, era o arcibispo e precisava de advogados que começassem, que participassem dessas questões. E aí me convida para integrar a comissão de justiça e paz da arquidiocese de Olinda e Recife e junto, mesmo ao mesmo tempo que estava na comissão de paz, também comecei a advogar para presos políticos e, e padres, estudantes e trabalhadores perseguidos pelo regime militar. O padre Vito Miracapilo, o padre italiano que foi expulso do Brasil porque se negou a celebrar uma missa pela independência do Brasil eh, no dia 7 de setembro, e é interessante esse fato que ele é expulso do, do Brasil, né? Eu trabalhei no processo aí no caso da lei do Estatuto do Estrangeiro e a gente trabalhou junto a esse caso a pedido da CNBB e posteriormente a sua expulsão um outro padre que era pároco de uma de uma comunidade aqui da da periferia do Recife do Morro da Conceição que é uma área muito conhecida da cidade é um padre vinculado aos movimentos populares e o padre Reginaldo então escreve um poema contra o Supremo Tribunal Federal. A poesia tinha um refrão que começava assim. São é, onze ministros, um tribunal. Onze, o Supremo Coito Venal. Era uma crítica direta ao Supremo Tribunal Fe Federal, que na época foi quem deu a é, referendou o decreto de expulsão do general Figueiredo contra o padre Vito. Ele escreve esse poema e, esse, por, esse, por essa estrofe desse poema, ele é inculso na Lei de Segurança Nacional e condenado também. Era um dirigente do Partido Comunista, que era responsável pelas gráficas do partido, Henrique Cordeiro, que estava sendo caçado pelo regime, provavelmente seria assassinado. Foi numa época de grande repressão sobre o Partido Comunista Brasileiro. E, então, o Modesto Silveira era advogado dele. E Modesto me procurou em Brasília, e dizendo que nós tínhamos que dar uma solução para ver se não seria possível buscarmos asilo em algum país. E aí veio a ideia da, da nunciatura apostólica. Eu, a Eni tinha um, um cliente, um, tenho a impressão que era. Não sei se foi provavelmente cliente dela, mas de qualquer maneira, ela estava preocupada também com a situação de um outro, um, um outro perseguido. Ele já tinha sido preso, tinha sido posto em liberdade, mas depois é, soube-se que estava sendo procurado também para ser assassinado era o Jorge Medeiros Vale, conhecido como Bom Burguês. E, no dia, é, nós, é, os dois se encontraram, entraram no táxi e eu fui num carro atrás com a ini acompanhando o táxi para qualquer eventualidade. Né? Demos uma volta, mostramos primeiro onde era né? e, e eles então foram, eles, então, entraram na anunciatura saltaram do táxi lá dentro da Nunciatura. Bom, agora eles estão seguros. Mas o que, é que nós tínhamos combinado antes? Eu não sabia que reação o Núncio teria, né? ou algum, algum funcionário lá da, da anunciatura, algum religioso. Nós escrevemos uma carta né, dizendo quem eram eles, que eles estavam sendo perseguidos, que eles seriam assassinados né, e que a imprensa estava pronta para receber cópia dessa carta e que nós transformaríamos aquilo, poderíamos transformar aquilo num, num escândalo nacional e mesmo internacional, não é? se algo acontecesse com eles dentro da nunciatura. Depois eu soube por relatos que posteriormente eles fizeram é? e que quando chegaram o, o, o anúncio levou um susto evidentemente, é? e disse que ia chamar a polícia. Foi quando eles entregaram a carta. Só pode chamar a polícia, mas essa carta estará nas mãos da imprensa. O Núcio se assustou não é? e não teve como, e eles ficaram lá. Aí começou um longo processo de negociação: é? como é que eles sairiam? Eles ficaram uns seis meses na anunciatura, é? até que se encontrou, a anunciatura, evidentemente, encontrou uma saída política é, com a Embaixada do México. A partir dessa colocação, a anunciatura fechou os portões e ficou é, muito difícil entrar lá. Eu acho que já falei para vocês que eu tinha um trânsito bom na igreja por causa da minha, do meu trabalho no escritório do Dr Sobral Pinto. E eu tinha sido advogada de vários padres, inclusive da CNBB, quando a CNBB era aqui no Rio. Nessa época, em 78, a CNBB já estava em Brasília e era vizinha da Nunciatura. Era os dois, as duas casas eram separadas por um muro. Né? E, e eu, sabendo que o Teodomírio tinha acabado de fugir e que estava por, pela, por terra vindo da Bahia para Brasília, eu tomei um avião, fui a Brasília e fui falei com o secretário da CNBB. Eu me lembro quando eu contei para ele que o Teodomiro tinha acabado de fugir da, da, do presídio e que estava vindo para Brasília e que ia pedir asilo na Anunciatura. E que para isso eu precisava que a CNBB pegasse uma escada, a pretexto de arrumar o jardim, esquecesse a escada encostada no muro, e que como o portão da CNBB ficava aberto, o Teodomiro entraria, rapidamente subiria a escada e pularia o muro. E assim foi feito. Quando o Núncio se deu por elas, o Teodomiro já estava lá e não teve outro jeito a não ser conceder o asilo. Albertino de Souza Oliva vive um processo de conversão durante a ditadura. De temido gestor patronal de uma empresa, torna-se um importante advogado trabalhista, aderindo à Frente Nacional do Trabalho, com importante atuação em 1968 na histórica greve em Osasco, São Paulo. Gandhi falou isso, que a, a religião é uma responsabilidade grande para a transformação da sociedade. Um dos princípios da, da minha fé é no sentido de que a gente tem que ter compromisso com o mais pobre. Eu, que vivia afastado da religião, comecei a me aproximar e houve uma verdadeira conversão se eu posso dizer que se trata de conversão porque eu já era católico, né? Mas é, houve uma é, retomada dessa convivência com a religião e ao mesmo tempo com a política. Aquela espiritualidade que hoje é conhecida como é, teoria da libertação, né? Me, me, me envolvesse também. E eu comecei a me aproximar dos trabalhadores. Foi uma honra ter sido advogada da Madre Maurina. Ela foi acusada de um apoio a um movimento estudantil na cidade de Ribeirão Preto. Um absurdo, porque ela foi presa, ela foi torturada. O delegado responsável pelas violências praticadas contra ela veio a ser excomungado porque é, uma coisa bárbara que uma religiosa fosse presa e torturada para é, confessar fatos ligados a ela e a outras pessoas eu estava chegando no presídio Tiradentes eu vinha do DOPS aí veio a madre e eu falei olha eu vim do DOPS e eu tinha um bebê de um mês quando eu fui presa e um pouco antes de ir para o de tirar dentes, eu ainda tinha leite. E, e eu contei para a madre, falei, me deram uma injeção à força para cortar o leite. Aí ela falou para mim, faz massagem, faz massagem no seio, faz massagem para não piorar. Mas ela, como religiosa, queria comungar. Aí uma, uma carcereira católica... Levava diariamente a hóstia para, para, e dava comunhão a ela. Então, é coisa, é coisa bonita isso, porque ela, presa, comungava diariamente pelas mãos de uma carcereira. Houve um sequestro do cônjuge japonês e ela integrou a lista daqueles que deveriam ser trocados. Ela não quis ir, ela se recusou a ir, Dom Paulo tentou. É, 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 impedir, mas acontece que era uma imposição porque ela tia, ela tinha constado da lista feita pelos sequestradores e o e o governo queria entregar fazer banir as pessoas e foi assim que ela foi banida é, ela estava banida e e aí ela e foi uma grande conquista do Dom Paulo trazer uma pessoa banida Antes da lei da anistia, não é? Porque os que voltaram por sua própria conta ou por organizações, muitos foram mortos. Né? E, então, eu acho que essa história nós temos que reescrever. Brasil nunca mais revelando as entranhas da ditadura e nesse processo também abriu a, a brecha para que o projeto Brasil Nunca Mais fosse uma espécie de primeira comissão clandestina da verdade que, que conseguiu levantar todas as digitais da tortura e dos torturadores examinando unicamente os documentos judiciais levados, então, ao STM, em Brasília, Superior Tribunal Militar. Foi por causa do doutor Sobral. Que vivia falando que a única cópia que existia dos processos do Tribunal de Segurança da ditadura Vargas era o do Prestes e do Berger, porque ele fez cópia e guardou. De tanto sobrar algo falar nisso, contar essas histórias, acabou inoculando em mim o desejo de salvar do incêndio. Eu fui ao Conselho Mundial de Igrejas e pedi financiamento para fazer isso. E eles deram. E aí, Dom Paulo Evaristo Arnes e o reverendo Jaime Wright deram o guarda-chuva e está aí a história. Eu tinha como tarefa principal recolher o, o, os processos, retirar os processos do arquivo do Superior Tribunal Militar e, e copiá-los. A gente alugou uma sala num prédio comercial no centro de Brasília e botamos lá uns meninos que tiravam xerox de e noite, eles nem sabiam para que é aquilo. E a gente dizia, ó, oh, se vier alguém que tinha escritórios, né? Se vier alguém pedir para fazer xerox, vocês dizem que não pode, mas chegou um ponto em que a gente tinha que deixar, né? Porque para <laughs> levantar suspeito. Foi um projeto importante, hoje todos conhecem, né? conhecem o livro, né? e feito com muito cuidado, com muito critério. Tanto que houve muito pouco questionamento sobre os fatos ali relatados. Brasil nunca mais foi reimpresso 20 vezes, somente nos seus dois primeiros anos de vida estando na sua quadragésima edição. Na lista dos dez mais vendidos por 91 semanas consecutivas, foi a época o livro de não ficção brasileiro mais vendido de todos os tempos. Desconstruindo a justiça militar. A primeira instância a auditoria tinha quatro militares sem nenhuma formação jurídica e um juiz auditor que era necessariamente advogado para dar orientação técnica, mas todos tinham o mesmo voto em qualquer situação, em qualquer caso. Logo, é como se fossem cinco juristas quando na verdade havia só um. E aqueles nomes eram nomes simplesmente escolhidos dentre os piores oficiais que obedeciam às ordens. Esse é para massacrar, esse é para condenar, enfim, recebiam ordens militares e não decisão judicial. A justiça militar se tornou isso uma farsa de justiça em grande parte. Os tribunais militares, as auditorias, elas foram criadas para que o, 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 os militares dessem a impressão lá fora. Que o Brasil era uma ilha de paz, de tranquilidade, que era uma democracia, que os seus opositores eram presos, julgados, tinham direito de defesa. Era muito mais um, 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 uma tentativa de mostrar para a opinião pública internacional do que fazer justiça mesmo. Né? Até onde a nossa militância uh, legitimava? esse instrumento de justiça que foi montado. Então, eu sempre fiquei nessa dúvida. Aí a nossa prática foi mostrando que era possível fazer alguma coisa consequente. Porque havia os advogados dativos que a auditoria militar tinha para aqueles presos militares que não podiam ter advogado. E esses advogados dativos existiam em todas as auditorias, e muitos prisioneiros políticos eram defendidos por isso. A nossa chegada fez com que nós ocupássemos esse espaço. E através da nossa atuação, pudéssemos funcionar um instrumento de denúncia de prisão, de apoio às famílias e de, não só de prisão, e nos processos de denúncia das torturas. Numa conversa entre todos os advogados, se resolve fazer um pool que nós seríamos os defensores dos, uh, dos sindicalistas. Todos eles seriam defensores. O Ayrton, Luiz Eduardo, Paulo Gerardo, eu e o Iberê, talvez me escape o Virgílio, talvez um, um a mais. E há um dado interessante aí, que eu acho que é até é, histórico, né? quando nós fomos conversar com o juiz, o Nelson Machado, o juiz da segunda auditoria militar de São Paulo, ele fala uma coisa, no meio da conversa em geral, assim, como essa aqui nossa, ele fala, após a condenação... Daí nós nos entreolhamos, da licença, da licença, saímos, fomos para o barzinho da esquina e nós todos, foi uma coisa unânime, porra, não dá para fazer esse julgamento. Não dá para fazer esse julgamento, o juiz tendo, porra, dito após a condenação. Então, já após a condenação, nós não somos palhaços para estar aqui falando e fazendo, quando já estão condenados. Depois ele veio dizer que foi um lapso, etc., etc., a gente não fez o julgamento. Nós não fizemos julgamento. Foi um escândalo nacional, uma porrada de colegas. Porra, mas como é que vocês fazem isso? Não, nós não nós somos palhaços. Está condenado, não vamos. Isso tem uma repercussão. Depois começou a virar a maré e tal, e nós fomos absolvê-los posteriormente no Superior Tribunal Militar. Quer dizer, sem compactuar naquele momento com nada que significasse por saber que o juiz já julgou. Era o momento de a gente jogar, porque a gente jogava com o sistema. Desde o primeiro dia, desde a primeira hora do golpe de 1964, os advogados entraram em ação na defesa dos perseguidos políticos. Quando chego ao meu escritório, já havia muitas pessoas tentando localizar seus maridos, seus filhos, seus irmãos, e na mesma hora eu fui caminhando, quase correndo, não tinha um táxi, estava um dia meio confuso e fui ao Dops. Dopes ali na Rua da Relação, enquanto eu observava, chega o, o decano dos advogados brasileiros, que era o Sobral Pinto. Eu vi que ele tentava entrar e, veja bem, ele era um advogado tradicional, muito respeitado, líder católico, advogado do governador, que era, enfim, o chefe de toda a polícia estadual, como é o Dobbs, subordinado a ele, pois nem o advogado do governador conseguiu entrar. Argumentou, eu vi que ele meio quase que esbravejava. E aí, quando ele foi saindo, eu saí do bar do Juan, fui de encontro a ele, conversei com ele, me apresentei. E aí, eu disse a ele: Olha, eu vim, mas como vi que o show não conseguiu entrar, eu creio que nem adiantava tentar. Então, eu penso, estou com várias, vários clientes desaparecidos, eu acho que vou para o escritório fazer a corpus. Ainda havia a nessa época. Eu falei, faça isso, meu filho, porque é o que eu vou fazer também. E eu vi uma coisa muito indicativa: é de que a maioria eram líderes sindicais, estu líderes estudantis e, e, e até intelectuais. Então, dali eu percebi qual era o recado do golpe que estava em andamento. Né? Eu era advogado, fui advogado de um grande número de sargentos daquela Revolta de Brasília, certo? E era também advogado da Associação dos Marinheiros, quando houve o chamado motim dos sindicatos metalúrgicos. Inclusive, eu fui advogado do Anselmo, certo? E estava nessa advocacia quando estourou o 1 de abril. E aí eu comecei a ser procurado também, e não me neguei a participar. Então a gente sabia que a pessoa estava presa, a gente entrava com a Vescópes e alegava, se porventura, se porventura, a prisão foi razão de crime, acusação de crime contra a segurança nacional, nesse caso seja a petição aceita como representação para quebrar a incomunicabilidade. Quebrada a incomunicabilidade, lógico que parava a tortura, né? A gente vai participando e evitando, sem sombra de dúvida, mas muitas mortes. Não tinha computador, mas tinha um esquema de telefonemas que a gente se passava os telefones praticamente duas ou três vezes, ou uma por dia, recebendo as informações. Então, recebendo a informação... Margarida de Tal foi detida no Tal, está sendo levada para o DOPS. Daí o que nós vamos fazendo? Eu andava com uma letra 22, uma maquininha de escrever, que eu tenho até hoje, linda e tal, bonitinha, e andava com ela no porta-mala e papel timbrado. Eu, geralmente eu estava com o Paulo Gerab, com o Belisário, é um deles, né? e a gente fazia um comunicado. Ao dói código batia na guarita e que queremos falar com o oficial de dia. O cara ficava meio assim, um prazo. Pois não. Daí vinha uma hora, quem são vocês e o que vocês querem? Nós queremos informar o oficial de dia que tem uma moça que possivelmente está presa aí. Daí o cara subia correndo já o pracinho e voltava: Não, não tem ninguém preso, ele não quer falar com vocês. Só que tinha seguido o aviso para a Anistia Internacional em Londres. E nós estávamos comunicando para ele a prisão da moça. Quer dizer, isso. Ele fala, pô, tem gente lá fora já sabendo. Então, re tomavam mais cuidados em fazer uma tortura que não levasse à morte. Eu fui contratado uma vez para defender 32 suboficiais da aeronáutica. Essa história é engraçada. Mas quando eu fui na aeronáutica, aquela coisa que você não aprende na faculdade de direito. falar com esses 32 suboficiais, para a Cheguei três horas da tarde lá. Quando eu cheguei no Comar, que fica aqui perto do aeroporto, o oficial dia foi me levar para o comandante do Comar. Aí eu disse, coronel, eu sou o doutor Borges eu quero falar com... Ele disse, o senhor não vai falar... Eu estou usando o lésbico de memória, né? Mais ou menos, o senhor não vai falar, porque aqui o expediente é até três horas, já são três e meia. Aí eu disse, mas, coronel, para o advogado, não há horário para eu falar. Eu posso falar a qualquer hora. E vai, mas, mas não vai falar não, porque o senhor não, não tem a prova que é advogado. Cadê a prova? Cadê a procuração? Aí eu disse, coronel, a procuração. Está no processo. A gente não anda com a procuração no bolso. A procuração fica no processo. Aí mas o senhor não vai falar. O senhor é advogado, cadê a sua carteira? Aí, vou buscar, estava no carro. Na entrada, foi lá, trouxe, ficou lá. Quando eu voltei, é, mas o senhor não vai falar porque só fala com ordem do auditor, que era João Melazedo, o nome do auditor. Um cara muito bom. Estou terminando. Aí eu puxei da bolsa uma petição. Aí já comeu, começou a se arretar, sabe? Aí Mas o senhor não vai falar, doutor, porque esse documento não tem a firma reconhecida do auditor? Coronel, não se reconhece firma de petições na justiça? É, mas essa petição pode ser falsa assinatura. Mas acontece, coronel, que essa petição eu estou dirigindo ao senhor. O senhor vai ficar com ela. Se for falsa assinatura do auditor. O senhor me processa. Ele olhou e disse, olha, ele quer saber de uma coisa, o senhor não vai falar com ele porque eu não quero. Aí eu disse, bom, diante disso, o senhor me desculpe, eu não tenho nenhum argumento. Até logo, passe bem. Quando eu estava no portão saindo, o saudade do coronel mandou o senhor entrar para falar com as presas. Porque isso é um argumento imbatível, né? Não falei porque eu não quero. Eu digo, então aí eu não posso fazer nada. Mas uma das coisas que molestava a gente era essa coisa de os obstáculos para falar com o cliente, que é a coisa mais sagrada numa democracia. A coisa mais séria é vocês, que não são advogados. A coisa mais importante para um preso político é falar com o seu advogado. Esse direito do cliente, do preso, que falar com o seu advogado era obstruído sistematicamente, sem motivo. Alguém, em algum momento, falou na Ilha das Flores que os advogados, que o Lenin considerava que os advogados eram, eram personagens não confiáveis. Você tinha que desconfiar sempre dos advogados, que eles sempre iam ter uma linha de defesa que era legalista e contra os interesses da Revolução. Então, a gente tratava os advogados meio a pontapés, meio jogando duro. Onde né? discutir com o Paulo, e ele chega para pensar: assim: a sua linha de defesa é um suicídio, então, você vai ser condenado de graça, porque você está facilitando o jogo. que assim: esse cara eu não posso fazer outra coisa, eu não posso negar que eu sou presidente da Uni. Aí disse, não, tudo bem, pô. Disse, não, o resto eu estou negando, pô, mas agora o que eu vou fazer? Tem cinco depoimentos dizendo que eu sou da PIR, não tem muita saída. Aí ele disse, é, mas a sua declaração, pô, tal. eu fiz uma declaração política no final do, do meu interrogatório, uma fase, fase já pós-porrada. E o que disse, pois é, declaração revolucionária, pô, tal, você devia retirar esse negócio. Eu digo, não, não tiro nada, não. Aí ele falou assim, pois é, vocês são vocês estão buscando o martírio, pô, entendo, em vez de tentar sair da cadeia, pô. a gente partiu um pouco do princípio que a justiça era de carta marcada, que não havia nada a fazer, então vamos fazer, aproveitar para fazer, fazer, fazer política, né? Denúncia, não sei quê. Acho que todo mundo se imaginava um pouco Fidel Castro falando para a história me absolverá, coisa que eu vale, entendeu? Daí eu disse para qual é o seu nome, Ricardo Zaratin, nascido no dia tal, aonde, em tal lugar. O que, que você faz na vida? Revolucionário profissional. Ele responde isso. Com isso ele estava aceitando uma condenação de dois anos. Eu tinha conversado com ele, falei: você que sabe, eu estou aqui para seguir a tua orientação e respeito a tua ideologia. Aí você está com dois anos de cana. E ele declarou, foi condenado e depois nós conseguimos absolvê lo no, no Superior Tribunal. O advogado criminal, na verdade, ele promove a defesa técnica enquanto o cliente promove a autodefesa. O advogado, ao promover a defesa técnica, tem a obrigação de fazer em benefício do cliente tudo aquilo que ele faria se fosse advogado. Então, evidente que não precisaria alguém chegar lá para que se proclamasse, habemos confidente em réu, temos um réu que confessa. não. Por pior que fosse o processo, a saída era sempre pela tangente, principalmente a tangente da negativa ou da diminuição de, de participação naqueles fatos. Eu não estava lá como advogado para promover ninguém a condição de herói, de mártir. E, nesse sentido, eu tinha sempre uma conversa muito franca com o cliente e dizia: olha. A minha linha é essa você concorda e claro que ninguém estava ali para querer ser, ser vítima principalmente de uma arbitrariedade porque as penas eram muito elevadas né Eu gostava de que os militares soubessem, não é que eu estava ali não para fazer protestos políticos apenas, mas que eu sabia exatamente todas as dimensões daqueles instrumentos que eram do nosso é, cotidiano de, de trabalho. Eu conhecia bem, eu acho que eu fui bastante valorizada nesse sentido nos tribunais superiores, no Superior Tribunal Militar e, e até no Supremo Tribunal Federal. Eu lembro de uma defesa que eu fiz de pena de morte do Aristônio Lucena, que mudamos a, a pena de morte que tinha sido imposta a ele e que foi uma, uma defesa, foi política, mas foi técnica também. Eu tive um caso nos estudantes que foram presos, porque pelo DOPS, porque picharam. Abaixo a ditadura. Quando acabaram de pichar a ditadura, foram presos. Aí o promotor, Baixa a ditadura, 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 contra o governo, essa coisa. E foi justamente numa época, o Castelo Branco teve uma época que deu uma aberturazinha. Então voltou a corpus, essa coisa toda. Aí eu fui fazer a defesa e disse assim, que eu me admirava muito que o Ministério Público, um promotor, usasse a tribuna de acusação para não acusar a é réu, não, acusar o governo, pô. Ele não acabou de escrever a frase, abaixo a ditadura, que ditadura? Tem tanto ditador aí, aí comecei a citar ah, pá, ditadura é tal, ditadura é tal. Agora, aqui, aqui nós não temos ditadura. Aqui nós temos uma eleição indireta, como nos Estados Unidos, tem habeas corpus. Agora, é um julgamento para mim é muito fácil. Se os senhores acham que nós estamos sob uma ditadura, os senhores votem com o promotor. Vão de todo mundo. Agora, se eu só acho que nós não estamos numa ditadura, estamos num governo legal como eu penso, o caminho é só absorver. E aquilo eu me passo para eles, não é absorver. Naquele momento, então, você tem um promotor dizendo que abaixo a ditadura, só pode ser a ditadura do Castelo Branco. Não tem nome nenhum, não deixaram de acabar a frase. O Sossequinha de um, um dia, ele, ele até me, me impressionou, eu fiquei puto com ele. Porque ele esculhambou a nossa revolução, perante o juiz militar. Né? Que ele disse, não, você não está vendo? Isso não é uma revolução, isso não é uma revolução, é uma opereta. Esses rapazes estão tá equivocados em relação à sua forma de luta. Eles não têm capacidade para isso que, que, eles, que esses documentos revelam. Eles não têm condições de tomar o Estado, de tomar o poder, de fazer uma revolução. Isso é uma opereta. Eu tive um problema grande com minha cunhada, Lila Diniz, muito grande. Porque eu. eu Foi o seguinte, o Flávio se portou muito bem, né? Flávio Cavalcante. A produção chama o Flávio. Aí o Flávio mantém o programa no ar. Sabe, ah, a inspetora depois. E mandou me ligar. Aí eu fui para lá, com um amigo meu. Aí a Neném, era secretária de Leila, acho que era a Neném. A Leila estava cheia de cigana. Meio cigana, um pôr na cabeça. Né? Troca de roupa com a Neném. E sai comigo. E o meu amigo sai com a Leila para a casa de Flávio. Aí eu saio. E você viu um cenário atrás. Eu venho desabalado. Mas ele, o carro dele, um, era o aeroporto, eu acho, eu não fusquinha. Daqui a pouco ele me fecha. E veio com o revólver na mão. Quando ele vê que não é a Leila, ela era uma buratinha bonitinha, a mão dele, o revólver tremia. Doutor, advogado, fazer?" peraí, rapaz, ela é minha cunhada, não tem nada de advogado aqui não, calma, calma, inspetor. E ele com o revólver na mão tremia, rapaz, e o revólver engatilhado, um 38, e viu que o cão estava para trás. Ele de calma, dele, calma, pessoal, calma, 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 calma. Aí ele foi, não sei o quê. Não adianta, o senhor vai me dar um tio para quê? Não adianta eu dar, mas não adianta. O senhor não vai cumprir o mandato agora depois eu vou acertar, vou levá-lo. Aí pedi uma audiência ao Buzaide. O Buzayde me deu audiência. E foi uma coisa desagradável. A sua cunhada, do professor, porque ele era professor de processo, eu também. A sua cunhada, professor, ela é imoral. E ouvindo aquilo. Eu cheguei falar isso dela. Aí levei ela para depor. A Polícia Federal era, o, depois ficou o, o Museu da Imagem do Som, aqui na Praça 15, uma vista linda. A Leila chega, daquele jeito dela, que li, que, que vista bonita. Pena que aquele. Ele não aproveite nada. O que, que ela falou? não falei nada, Deixa a Leila, se a Leila fica aí, eu faço o depoimento dela com o escrivão, ela, ela prometia que nunca mais falaria palavrão, que não andaria de, de biquíni na, na, na Rio Branco. Aí eu, pode botar o que o senhor quiser. Aí eu chamei, ela. vem cá, assina aqui, meu bem. Eu vou não vale nada, Lila. Vai, assina aqui. Aí ah, assinou, vamos embora, acabou. Quando a emoção supera a técnica. Não acredito. Olha, olha, não podia ser melhor. Essa moça traz uma história que supera quase todas as que você possa contar. Posso abraçá-la? <laughs> eram três garotas, todas muito lindas, muito charmosas, e atuavam na luta humanista de esquerda, né? e por isso elas também com centenas ou milhares de outros jovens foram também sequestradas, torturadas. Elas eram acusadas de militantes de esquerda, tentando ajudar a restabelecer a democracia no Brasil. Eu era da P, né? Eu era simpatizante. Eu não era nem militante, é... mas fazia aquelas coisas que todo mundo fazia panfletagem porta de fábrica, aquelas por enquanto era só isso, e fazia parte do que a gente chamava de movimento da classe teatral. Fomos levados primeiro ali pro Porto, negócio da Marinha ali no Porto, o centro mais forte de tortura. Foi passando de lugar, quer dizer, o primeiro aqui no Rio, primeiro foi lá na Ilha das Flores. Passou para a Pedra da Barão de Mesquita, o centro é, da tortura mesmo. Elas estavam em Bangu, no setor feminino de Bangu. Ficamos os três lá de, da tarde, lá pelas quatro, cinco horas, eu com o alvará de soltura do Superior Tribunal Militar, decisão dos generais decisão dos 15 ministros, dez generais e cinco civis. Levei o Alvará, eles só me receberam lá pela meia-noite e ainda demoraram a soltar. E já tinha um outro carro para colocar todo mundo, colocar as três moças. E aí os, os sequestradores, que eu supunha que era do doi ou do DOPS, sequestradores chegaram a vacilar em me levar ou não, mas levaram finalmente só as três meninas e eu fiquei com a mãe da Maria Jane, a mãe dela caída lá na escuridão da estrada. Aí as meninas sumiram e elas foram trancadas numa cela e pregaram tábuas na cela e ainda puseram aviso: cuidado, leprosas, para nenhum policial chegar nem perto. Ninguém né? nos viu. Né? E, é. Ninguém nos viu. Essa história me chegou, me levou à conclusão de que elas talvez estivessem marcadas para morrer e desaparecer. Mas como a gente tinha também algumas pegadas e corremos atrás, eles acabaram tendo que soltá-las porque era um sequestro horroroso. A gente saiu daqueles cilindros. puseram a gente na pé da Barão de Mesquita. Isso. Levavam às quatro horas da manhã para a sala de tortura, mas não torturaram mais Acho fisicamente, você... né? É. Levavam de capucha e tal, ficava lá um tempão. E acabaram soltando. Isso. Cinco dias depois, prenderam a gente de novo. Na porta de casa, levaram para o DOPS. E a gente passou uns 20 dias no DOPS. É. E quando nós saímos do DOPS, saímos com você, a gente ficou só um dia em casa e, no dia seguinte, você nos apanhou. E levou para um apartamento de um casal, que até hoje não sei quem são, que nos, nos acolheu, nos escondeu. Ele já a gente nunca viu, deram um apartamento E Enquanto você estava terminando de tratar da nosso, é, do exílio. que o filho aceitasse, é, né? Exílio. A gente. E aceitaram, filhos E aceitaram. As três só reencontram a liberdade no exílio no Chile. A defesa era coletiva. Se nós defendíamos todos os acusados. Não tinha essa coisa, não, a culpa é do não tinha, não tinha conflito. Então, a gente procurava enfim, defender no sentido amplo, né? político. Né? Crime político, dos inimigos do regime, não impedir que a política é, tivesse predominância no julgamento. Cada um tinha um estilo. Nós organizávamos a fala, e é júri, porque a defesa é oral. Na justiça militar tem a parte toda escrita e tal, de alegações, mas o julgamento é oral, é como no tribunal do júri, ali no gogó. Então nós dividimos. Então, tinha uma tese. O Heleno Fragoso era um exímio expositor, professor de direito, tinha autoridade, porque não era nenhum homem de esquerda, era um homem professor, começou a advogar tarde já. Já quando era um autor consagrado, o Heleno abre. O Heleno abre e dá aula. Diz, não cabe o artigo tal, dá a tese de direito. A partir daí, ninguém precisa voltar ao assunto. A gente diz, olha, como disse o professor Heleno, não cabe o artigo tal, mas isso ele já falou, porque eu estou de acordo. Então, a gente podia avançar, ninguém tinha que ficar repetindo, porque o Heleno fazia esse papel. E ele fazia, falava, embora. Aí, o segundo era alguém. É... A gente organizava de acordo, era um jeito que era um contador de história, não estudava muito o processo, mas era um jeito que muito... sabia entreter. Então botava esse cara para entrar no determinado momento, porque ele desanuviava e tal. Aí vi um outro que era mais monótono, aí bota esse monótono, depois tinha outro que era que era explosivo, emotivo. Então, nós dividíamos, nós colocamos a ordem de defesa de acordo com o temperamento e o estilo de cada advogado. Isso dava uma unidade extraordinária. E tinha um cara que terminava. O último a falar tinha se, se, sempre um advogado que tivesse um, uma capacidade oratória de emocionar. Então, o Evaristinho já morreu orador, assim, muito poderoso nesse sentido. Os advogados contam a face mais suja do regime. Não existe nada mais covarde do que a tortura. A tortura, alguém está lá dominado, amarrado, entende? na presença de cinco ou seis gorilas. Quero dizer, há ato mais. fora o fato de ferir alguém que já é em si entende uma uma violação profunda de um direito que todo ser humano tem a sua própria integridade física há também a questão deste lado do lado de quem bate do lado do torturador a questão da covardia porque é fácil bater em alguém indefeso em alguém imobilizado é fácil quatro cinco trogloditas entende bater em alguém entende que está ali indefeso que está ali entende muitas vezes muitas vezes entende ferido sangrando não sabendo o que pode estar acontecendo, dentro Com seus familiares. Quando eu digo DOI-COD, é formado né, por elementos, não são assim, é, matadores de plantão que existiam no Brasil, que foram. Não. São oficiais da Marinha, do Exército, sobretudo, teve um papel importantíssimo, da Aeronáutica, que foram selecionados para formar essa instituição e torturar. Né? Ou seja, com recursos, com verbas, com, né, com estudos. Qual a melhor maneira da gente criar um órgão que possa se dedicar a isso? Né? Além do que, como eu digo, essas coisas todas tinham endereço. Né? Todo mundo sabia onde isso estava acontecendo. É totalmente diferente se você dizer assim, alguém foi raptado, sequestrado e levado para um, uma mata, não sei onde, e ali se cometeu tortura. Isso podia até acontecer, mas de um modo geral... Né? A tortura era feita dentro de aparatos do Estado. Em meados de 72, os presos do Tiradentes, uma parte, é, decidiu fazer uma greve de fome em protesto contra uma tentativa de desmembramento dos presos políticos em vários presídios. E nessa greve, o... aleatoriamente, por alguma espécie de sorteio levaram, escolheram Paulo de Tarso Venceslau e Paulo de Tarso é Não éramos as duas pessoas mais perigosas do presídio, as pessoas mais odiadas pela parede de repressão, não era ordem alfabética, porque o nosso nome não começa com A, e fomos levados é, para o DOECODE para uma sessão de espancamento, de desmoralização, de tortura, é, para que voltássemos a nos alimentar. Eu tive várias escoriações, hematomas, e a advogada Eni, Raimundo Moreira, teve uma atitude muito corajosa. Primeiro entrou com um recurso lá em Brasília, né, com habeas corpus, para que eu pudesse ser visitado por ela imediatamente. Então há alguma determinação, alguma diligência superior junto à auditoria, então o juiz Nelson me chama. Ele chegou na auditoria com um corte no pescoço, com um hematoma no olho, com várias escoriações, segurando o braço e andando com as pernas abertas, é, com muita dificuldade. Eu perguntei o que, que é isso? Ele falou: ah, tortura. E a, a escolta dele não era do presídio, era do doicode. A essas alturas já era doicode. E aí, eu entrei na sala do doutor Nelson, porque ainda não tinha começado a audiência, e falei para ele, chamei o Paulo, e o doutor Nelson estava dando demonstração facial de que ele não estava acreditando naquilo. Foi quando eu mandei o, o Paulo tirar a calça para que ele visse por que o Paulo estava com dificuldade de andar. E aí ele falou, doutora, mas a senhora é uma mulher. Eu falei, aqui eu sou advogado. Tira a calça, Paulo. Claro que ele não tirou a calça porque o juiz se tocou. Né? E a advogada então, solicita ao juiz auditor que faça algum procedimento legal de responsabilização do DOI COD por aquela violência. E, na entrevista com esse juiz, eu, ele me fala, o senhor tem mais algum pedido? Eu falo, eu tenho pedido que o senhor não mande, não autorize mais a minha volta para o Doricote. É, não, mas eu não autorizei. Não, o senhor autorizou. É, o senhor autorizou e leram a autorização do senhor para mim, que autorizava que eu fosse enviado com o Paulo de Tarso, Wenceslau, para sermos uh, alimentados à força. Não, mas a força que eu disse não era isso. Né? Era, era com outros métodos, etc. Bom, esperamos que ele tomasse alguma atitude, não tomou. E o procedimento da Enem, nesse sentido, foi muito corajoso, foi muito importante. Vem um carro, uma perua azul, a toda velocidade, para assim, rente com meio fio, saltam três caras lá de dentro, e eles me pegaram a que me jogaram para dentro do carro, eu, defendendo os processos, aí fui levado para um local que só depois eu soube o que era. E lá também fui batido, torturado, fui é, asfixiado, e afogado em tanque, né? Olha, uma coisa terrível, né? Mas, ao final... Eu sei é que eu consegui resistir aquilo. Né? Eles não conseguiram nada. Aí depois me passaram lá para o pro, lá pro, setor militar urbano, para o Pique, que era o famoso local de tortura aqui em Brasília era o Pique. Aí me transferiram para lá. Lá também me deram uns bofetes e tal, fizeram umas ameaças, mas não passou disso, porque aí a minha, a minha mulher veio de de Belo Horizonte, se juntou, foi a ordem dos advogados. Então, houve toda uma movimentação né, para me proteger. Né? Eu tenho alguns clientes que foram mortos e alguns clientes que eu defendi, mesmo sabendo que estavam mortos. Na presença desse juiz, o Nelson Machado Guimarães, eu disse que eu estava defendendo uma memória quando, na realidade, eu estava vocacionado a defender liberdades. Um exemplo mais marcante para mim foi Eleni Ferreira Teles Guariba. Eu me tornei amigo dela e do Zé Olavo, o companheiro dela, e ela passou a frequentar o meu escritório. Eu levava de vez em quando, ou era assim, o um pombo correio de bilhetinhos de amor de um para o outro. Até que, em determinado dia, o representante do Ministério Público, na segunda auditoria, Turbal Ayrton Moura Araújo. Ele me procura e fala, Zé Carlos, por uma questão de lealdade, eu quero dizer a você o seguinte: eu pedi a preventiva de Leni outra vez. Mas, mas por quê? É que eu tive informações de que ela voltou à mi militância. Mas veja bem, ela não deve saber. Eu saí de lá e telefonei para Leni, chegando no escritório. Para Leni, preciso conversar com você com urgência. Então eu vou já para o seu escritório, não, não venha. Eu estou muito ocupado hoje, eu vou precisar sair, E mas às oito em ponto, às oito em ponto eu vou precisar sair. Deixei minha mulher, meus filhos, estava minha sogra, meu sogro. Eu desci o... do apartamento, quando eu olho, na frente do prédio tinha uma, uma veraneio. Uma C14 com, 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 com alguns é, tiras dentro, alguns agentes dentro. Vou para a porta e eu vejo a Eleni vindo na minha direção. Na hora que a Eleni se aproxima, eu dou um abraço nela, falei: Eleni, cuidado, eu, eu, o doicode está aí olhando, e você. Foi, foi pedida a sua prisão preventiva. Outra vez? Falei, outra vez. Eu reparei que ela estava com o cabelo é, tingido. E aí ela foi para o Rio de Janeiro, foi encontrar-se com o Onestino, em seguida foi presa junto com ele e acabou sendo morta na casa de Petrópolis. Eu fui instrumento desta violência. Eu fui usado, porque o, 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 no momento em que o Durval Moura Araújo, que é uma pessoa que para mim marcada pela traição, no momento em que ele me fala que ela ia ser que, que tinha pedido a prisão dela, ele estava querendo que eu contasse. E É claro que eu, como advogado, iria contar. E o fato de estar lá, o doicode no meu, no meu apartamento, quer dizer, eles reconstruíram, reconstituíram todo o trajeto da Eleni a partir da minha pessoa. Então, isso é uma coisa que é profundamente traumatizante para mim. Lúcia Burak, que, que, que disse para mim eu defendi sei lá, 15 processos de políticos, né? Ela, ela, tinha, ela tinha um ódio dela, era jurada de morte e tal. Tinha uma audiência dela no processo da Marinha, falou, ela está presa na eu solicito que ela seja requisitada porque ela tem que estar presente. Ela estava presa clandestinamente. Eu, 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 eu atribuo ao fato de que o ofício da Marinha para comparecer no arsenal de Marinha... No Ministério da Marinha, tenha sido interpretado como sendo um negócio do Senimar, uma coisa não de justiça. E mandaram a Lúcia. Saiu do pau de Arara, tiraram do pau de Arara, com a roupa assim, de presa e tal, e, lá, né? e, e entrou a escolta com, com o, o nome que, que é impresso no uniforme, com os esparadrapo, cobrindo o nome, para ninguém ver o nome do. Soldado do, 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 do militar. Né? E, e ela entrou na auditoria. Entrou surpreendentemente presa Por engano, evidente, evidente. Eu tinha o quê? Uns 45 dias, 50 dias, talvez dois meses de prisão. E fui apresentada na auditoria num estado totalmente lamentável. Mas, assim, totalmente lamentável. Eu não andava, eu tinha isso aqui aberto, isso aqui aberto. A boca, por causa do choque elétrico, com água e tal, na boca, a pé. A perna assim, entendeu? E eu tinha 21 anos, né? Então, é, quando eu cheguei, eu me lembro que quando eu entrei na auditoria, assim, os, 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 os militares ninguém teve coragem de me encarar, eles já baixar a cabeça. Entendeu? Foi uma loucura, porque eu tava com a pé inteira atrás de mim. E o, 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 o Tess era meu amigo e tal. E eu vi o Técio, meu pai e minha mãe. Foi a primeira vez, né, que eu vi alguém no meio daquela, daquele horror. E. O Tese foi muito corajoso nesse momento, entendeu? Eu acho assim. Hoje em dia as pessoas não percebem. Desculpa. É... Hoje em dia as pessoas, que eu acho que não me em ditadura, não percebem o quanto pequenos atos eram fundamentais, né? Porque as pessoas tinham muito medo, medo. Lá no, já no final da clandestinidade, as pessoas me olhavam na rua, às vezes saíam correndo. Então, as pessoas que ficavam ao teu lado em pequenos atos era uma coisa tão fundamental e tão importante para a gente, né? e tão corajosa, né? porque eles se arriscavam muito. Né? Eu me lembro que eu cheguei e olhei para ele, estava inteiramente histérica. E né? eu falava assim: eu só quero saber onde é que se denuncia tortura aqui. Isso, mano, eu fui das últimas a cair, praticamente não tinha mais perspectiva com a guerrilha e tal. E o teste sabia disso. De repente, ele olhou para mim, olhou no meu olhos, que foi uma coisa muito de troca de olhares. Né? E falou, Lúcia, é, aqui você vai dizer você não fez, entendeu? Você sabe o que você não fez. Então, quando perguntar o que você fez, você vai dizer aquilo que é verdade, que você não fez. Eu olhei para ele, ele olhou para mim. Foi aquela troca de olhares e, de repente, eu mudei, porque até aquele momento a gente chegava nas auditorias e fazia discurso político. Entendeu? Eu assaltei, eu sequestrei, eu fiz Viva a Revolução de repente caiu a ficha sabe que eu que o eletrômero de lá de a ficha e o Tércio me pegou e falou assim eu vou te levar para o HCE. e eu me lembro que até o final da audiência quando eu denunciei tortura eu denunciei tortura nesse dia né tá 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 colocado meu depoimento óbvio que eu tava morrendo de medo entendeu mas a gente lida muito com medo de uma maneira muito doida nesses momentos né então é, eu tava morrendo de medo mas eu acreditei que eu ia para o que eu acreditei que eu não ia voltar para para o e falei, né? Bom, no final, O não... Tess chorava, né? Porque ele não conseguiu que eu fosse para o HCE, eu voltei para o DICOD, né? Mas, de qualquer maneira, quer dizer, o fato de eu ter sido apresentada também era uma garantia para a minha vida. Eu vou ter ser torturada e tal. Eles me sacanearam muito por causa disso. Me fizeram fazer coisas muito lamentáveis do ponto de vista de dignidade humana e tal. Mas, é... aquilo também foi uma maneira... De preservar a minha vida, né? porque a partir do momento que eu tinha sido apresentada, era muito difícil me matarem, né? Então, Eu cheguei a ter clientes que não chegaram a ser clientes. A família contratou e a gente não encontrou. Nunca encontrou. Um, de, um deles é a, Maria, a Ana Maria Nasinovic. E um dia eu fui ver, fui a São Paulo, <laughs> ver uma presa. Minha que estava lá era outra que eu seguia para não desaparecer. Chamava Estrela Dalva. Hoje ela é professora de Filosofia. Eu fui ver a estrelinha e sentei numa, numa cadeira assim e tinha um cartaz desse com os Procuras. Aí eu, para puxar a conversa com o sargento, comecei a dizer: Ih, mas esse cartaz está velho, porque tem gente aí que já está presa, tem gente tem essa, por exemplo, que a gente não sabe nem onde está. Era a Ana Maria. Aí ele respondeu para mim: "Ah, doutora, com essa senhora não se preocupe não. Com essa, quando a gente pegar, mata e mataram. A gente perde um pouco a noção do tempo, né? Uma das coisas que era comum quando prendia o um casal junto era levar um e outro para ver o outro ser torturado, né? Então me levaram algumas vezes para ver o Vai ser torturado, né? É ainda uma coisa difícil para gente, né, falar disso. E é, os requintes de crueldade, né, que, que fazem para a mulher, né, é, frequentemente a gente era colocada nua, um molhar, um né, um olhar era para que os choques ficassem mais intensos, os choques elétricos, na boca, no, no seio, na vagina, na orelha, né, no nariz. É, a crueldade chegou aos requintes, eles tinham um filhote de jacaré. No doicode, onde eles puxavam com uma corda no pescoço esse filhote de jacaré. Né? A Dulce contou isso. E eu fui uma, uma noite, não lembro se era noite, se era dia, eu, eu fui levada para a sala, ao lado da sala de tortura, e me, me botaram nua, me amarraram numa cadeira e pousaram o jacaré passando pela minha, pelo meu corpo nu. Né? Eu acreditei. Que o meu filho tivesse sido entregue ao juizado de menores. Eles me fizeram acreditar nisso. Meu filho tinha três anos e meio, o José Ricardo. E eu caí na armadilha, né? Porque acreditei mesmo, porque eu vi todos os meus irmãos presos. Meus irmãos não tinham nenhuma militância política. Eles invadiram a casa da minha mãe. É, prenderam meus irmãos, minha cunhada, que está fazendo um ano de, de, de um mês de casada com meu irmão. E eu acreditei que a minha mãe estivesse presa. Eles, inclusive, brincadeira de gozações, diziam, a Maria Guerrilheira, que a minha mãe se chamava Maria, as únicas pessoas que não foram presas depois eu vim a saber foi a minha mãe, o meu filho de três anos e meio, e o meu irmão, custódio Coimbra, que era menor de idade, tinha 14 anos na época. No dia 10 de novembro de 1972, no Jornal Nacional, o Cid Moreira lê uma nota oficial do Primeiro Exército, dando conta de que foi morta num tiroteio a terrorista Aurora Maria Nascimento Furtado. E é, de manhã cedo, no dia seguinte, a família me liga e me pede para ver se eu conseguia liberar o corpo. Eu fui ao exército, que que era no DOPS, eu fui para o DOPS, disseram que não era lá. E quando eu descia do elevador, um policial que me conhecia das tantas idas, me disse, ó, oh, o corpo estava no IML, mas já foi para o cemitério no Caju. E eu fui para lá. Cheguei lá, estava Dirce Drache. Dirce Drache é, é uma advogada que trabalhou com Lino Machado. Quando eu cheguei, a Aurora estava já no caixão. Gente, é muito difícil lembrar isso. Ela foi posta um, um pano branco rasgado na manga e aqui para... Imitar um vestido. A gente foi cobrindo de flores. Ela tinha um olho saltado, o outro completamente preto, um afundamento. Um afundamento no maxilar, uma fratura exposta no braço, mordidas pelo corpo não tinha unha nem bico de peito. O cabelo dela era liso. Ela tinha 26 anos, branquinha, eu tinha a mesma idade dela. O cabelo dela liso assim e tinha uma franja que tinha sido cortada em cima da sobrancelha toda irregular. E eu fiz um gesto é, desse gesto de carinho que você faz em criança, passando a mão assim. Quando eu passei a mão que o cabelo levantou, meu dedo afundou. Aí eu comecei a, a mexer no cabelo. Eles tinham. A última coisa que fizeram com ela foi apertar um torniquete. Por isso que ela tinha o olho saltado. Quer dizer, a única prova é a minha palavra e é a da Dirce. O pior disso é que eu tenho certeza que os homens que fizeram isso com ela eram os mesmos que estavam lá até a ambulância sair com o corpo dela para São Paulo. A gente tratou de. De botar muita flor nela para ver se os pais não percebiam. Desculpa. Os riscos do ofício. Era incômodo, naturalmente, você ficar contra o regime e ficar contra o regime exatamente no ponto em que o regime era mais sensível. Não é? o que era onde ele realmente praticava ah, execuções sumárias, praticava tortura, praticava sequestros, etc. Quer dizer, era a parte mais suja ah, do regime. E então você trabalhar para pessoas que tinham sido vítimas ah, nesse território, digamos assim que os militares queriam intocável não era uma coisa que deixasse os militares felizes. Então, todos nós sabíamos que ah, nós estávamos sendo seguidos, nós estávamos sendo ah, observados, não é? isso a gente não tinha dúvida. Dedibal, nós, eu, no escritório dele, fomos presos juntos. Né? E estamos lá, à tarde, e, de repente chegou lá um cidadão bate na porta truculento com mais três ou quatro a hora que abrimos a porta eles entraram sim vocês estão presos tem mais alguém aí não não somos só nós então agora vocês vão ter que nos acompanhar aí nos levaram para o dói código o que o que Silvio o que é difícil é que a época a gente não não talvez um pouco mais jovens mais idealista a gente não tinha noção do do, do do nível de risco que se corria diante de um tipo de prisão dessa, né? aqui foram submetidos muitos companheiros que depois foram torturados, outros estão desaparecidos até hoje. Por quê? Porque você era, eram eram pessoas que não se identificavam, em viaturas que também eram viaturas normais, não eram viaturas da, da polícia que alguém que passasse na rua via. Não, se de sair daqui na saída da prisão você está sendo preso. Os caras não ostentam armas. Não precisa, está, obviamente, você não vai resistir, não é? Você não sai lá com as pessoas apontando metralhador para você, quer dizer, é uma prisão que ninguém, ninguém nota, ninguém percebe, nem o síndico do prédio, nem o porteiro do prédio. E você desaparece. Aí você é levado para um local onde você tem um, um grande muro, o carro entra por ele, fecha-se uma escotilha de aço e você está lá dentro, dentro de um pátio. Você sai do pátio e é levado para onde? Você é levado para uma cela. A, a cela, quando você chega na cela, você olha, ué, mas por que, que essa cela aqui, ela tem esse negócio acústico, né? Isopores na parede, aí você sabe, porque já ouviu o relato. Bom, aqui eles trazem as pessoas que vão ser torturadas. E é para que não se ouçam os gritos, é que existe isso. Aí então você fica lá dentro, bom, será que vão me perguntar coisa que eu sei responder? E se foram coisas que você tem conhecimento, como ninguém está imune a falar sobre tortura, eu nunca censurei ninguém que falou sobre tortura, tortura sofrimento atroz que, que inibe qualquer possibilidade de resistência, não é? então você acaba ficando ali um tempo, aí você fica ali, sem comunicação com ninguém durante uma hora, duas horas, e fica, puxa vida, o que será que vai acontecer aqui comigo agora? Não é? Você vai lá para dentro do seu, do seu íntimo e fala, bom, saio daqui ou não saio daqui? Não é? Ninguém viu, me viu ser preso, não sei o Edibaldo que está preso comigo. Sobral, por exemplo, para se ter ideia de, da coragem, do destemor e da indignação dele, é, no dia 13 de dezembro de 68 quando foi baixado ato institucional número 5, ele estava no quarto de hotel em Goiânia, em Goiânia se preparando para paranifar uma turma de direito. Quando bateram na porta, e ele, achando que eram os estudantes que o vinham buscar, mandou que a pessoa que bater, batia entrasse. E entraram três homens de complexão física avantajada e disseram para ele, o senhor tem que nos acompanhar, porque o senhor está preso. Ele disse, preso coisa nenhuma. Ele disse, não, o, o, o presidente da República que mandou prender o senhor, ele falou, se assim, o senhor volte lá, diga para o presidente da República que ele manda no senhor em mim, não. E os três homens tiveram que arrastá-lo, do hotel afora, e conduzi-lo a Brasília, onde ele ficou preso por três dias no quartel. O Sobral se recusou a prestar depoimento. E, e três dias, o coronel, que era o encarregado de, de interrogá-lo, falou para ele: Doutor Sobral, o senhor tá me criando um problema, eu tô tendo ordens para apresentar o seu depoimento. Ele diz: Eu não vou falar, eu não reconheço em ninguém nesse país autoridade para me interrogar. E, como não tinha jeito, o coronel perguntou se ele diria isso e assinava. E ele então foi para a máquina de escrever, datilografou a frase, assinou e entregou. Esse era o doutor Sobral. E o coronel metido a falante e então, fala... O senhor não entende, doutor Sobral, que nós estamos construindo uma democracia brasileira? Aí ele fala, que isso, coronel? Peru é que é a brasileira. Democracia é universal e os senhores não conhecem. Eu fui preso... Quando o general Mourão, que era um idiota, digo isso hoje porque eu disse numa petição na época, hoje ele já morreu, ele cercou a Assembleia Legislativa para prender um deputado, Sérgio Murilo, de quem eu era advogado. Sérgio Murilo era um grande advogado criminal, se elegeu deputado, etc. Eloquente, valente, corajoso. E quando chegou aqui, Mourão, que era o comandante do quarto do exército, cercou a Assembleia para prendê-lo entrei com a corpus e obtive um liminar do desembargador no fim da tarde aí o Morão mandou prender Sérgio Moreiro, eu o desembargador e se possível liminar que era meio difícil né substantivo abstrato eu era presidente da comissão justiça e paz e foi durante a greve do ABC de 1980 e eu saí de carro morava no Butantã quando cheguei, eu, eu, aí eu percebi que eu estava sendo seguido. Quando chegou na Praça Pan-Americana, lá no, no Alto de Pinheiros, o meu carro foi fechado e aí com metralhadores eles me fizeram parar, que os terceiros do carro botasse as mãos na capota do carro e revistaram. E aí, o senhor está preso, mas o senhor pode continuar guiando. Aí eu fui, fui guiando até o DOPS. Cheguei lá, tinha um, quase 20 pessoas presas no salão. Quando eu passei, eu vi alguns clientes meus, inclusive. É uma sensação muito, muito dura você sentir-se preso e com clientes presos, porque você tem conhecimento de muitas coisas deles que não, quer, que não devem ser reveladas. E eles ficaram contentes, porque eles me viram e imaginavam que eu estava lá como advogado. Aí eu me levaram para um andar superior e eu fiquei na sala do delegado, Uh, junto com Lula. Aí eu falei para delegado: doutor, por que, que o senhor não pede para doutor, doutor, trazer o doutor Dalmo para ficar com a gente aqui? Tá bom, eu vou fazer isso. Aí entra o Ayrton Soares. Chega o Ayrton, começa a conversar conosco e tal. E aí. Ele fala assim, bom, ô Zé Carlos, vamos embora. Vamos embora porque não adianta você ficar aqui. Pô. O seu lugar é lá fora, trabalhando com o nosso dever de advogado. Aí o Lula vira e fala assim, ô o, o cara tá em cana e você fica enchendo o saco? Manuel Martins, advogado comunista preso no primeiro estádio prisão da América Latina. O Caio Martins. Em Niterói, Rio de Janeiro. Eu já estava no Caio Martins há uns 12 dias, sem ter contato nenhum com ninguém. Até não tinha contato com ninguém desde o dia 9 de abril. Mas nesse dia, não sei porquê, veio uma ordem de receber as famílias. Né? Eles botaram os preços de um lado, os visitantes, os, os parentes do outro. Né? E uma ordem lá, Dom um Sargentão, pode começar. Aí, quando eu olho, eu vejo a Dona Dalgisa. Dona Dalgisa... Eu era advogado do Sindicato Operário de São O marido dela tinha, amor, tinha... sido vítima de um acidente, faleceu vítima de um acidente. Ela se dirige, vem para mim, me abraça, chora. E disse para mim, doutor Manel, o senhor é o meu advogado, eu não você. Muito obrigado pela senhora ter vindo, mas eu não posso ser, estou preso. Né? E o seu processo está quase no final. A senhora constitui um outro colega, né? ele vai terminar rápido. Eu, não, quem vai fazer é o senhor, porque o senhor vai ser solto. Aí ela vai, tira da bolsa um, uma, um, uma sacolinha, né? Aí diz assim, doutor Manel, aqui tem uma guimba de charuto que um preto velho fumou. O senhor vai dar três tragadas hoje à meia-noite, que o senhor vai ser solto. Eu botei o saquinho entre o, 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 o colchão. Eu sei não sei como o Tristino não encontrou o saquinho. Encontrou o saquinho, a guimba caiu, né? Ele virou para mim, guixe, encontrei, encontrei uma guimba aqui, boa, Eu não sei como é que essa guimba está por aqui. Aí a minha mente começou a ficar... Porra, essa me... quem ia chupar esse. Quem ia fumar essa guimba era eu, porra. E, mas eu não falei nem com os companheiros, né? porque era tudo materialista, porra. Eu vou falar que um, uma, uma quibonzeira tinha me dado, uma cliente tinha me dado um charuto, uma guimba de charuto para me chupar, a troco da liberdade. Eu sei que lá pelas trânsito, o começa a chupar, a, a fumar o chá, a guimba. No dia seguinte, devia ser umas nove e meia, o Paulo Biá, que era o secretário, era o major do Exército, que já era secretário de segurança, vai lá no coletivo, chama obliciano. Coronel, o senhor pode sair porque eu vê ordem para libertar o senhor. E no sábado seguinte, dona Dalgins apareceu. Olho para a dona Dalgisa e digo, para a Lígia a dona Dalgisa, você não fumou, né, Martins? A Lígia me chamava de Martins. Ela não comeu. Ela veio e, e disse para mim, pois é, doutor, o senhor não fumou a guimba do preso, mas quem fumou saiu. Aí o nosso materialismo foi para o brejo, né? Aí eu fui o último a sair do Caio Martinho, Preto Velho e me castigou. <laughs> Os advogados comunistas tinham uma organização de base do Partido Comunista, no... que, como teve em todas as épocas e tal, mas na ditadura vivia clandestinamente, secretamente, fazendo reuniões cuidadosas e tal. Um colega, que era, aliás, um colega de escritório do Modesto, conseguiu uma casa da irmã dele, que simpatizava e tal, e que era fora, não tinha nome, aparecendo em nada e tal, e emprestou a casa na Rua das Laranjeiras, o um apartamento, para fazer a reunião do partido, da, da base. Então, a reunião era às oito horas da noite, tinha que entrar um a cada cinco minutos, então começava a entrar desde as sete horas. né Entraram lá uns oito, dez, uma coisa assim, e no final, o último a entrar, era o Paulo Arguelles, um belo advogado militante de, de lutas de camponeses e tal, ele vai entrando assim, vai subindo a escada da portaria para um aeroíris preto, com certo tremor assim na calçada e um outro carro atrás. E aeroíris preto salta do banco da frente um, um oficial com a, a, os alamares de, de Caxias, um ajudante de ordens, dá a volta, abre a porta de trás que dava para a calçada, e quem sai lá de dentro? O Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco, presidente da República. Era o presidente da República entrando naquele prédio também. Aí aquela coisa, aí eles se encontram assim na, na entrada, ele aí prossegue, também não podia fugir, porque já, no outro carro já saltaram os caras, era segurança. Aí ele vai junto, né? Então ficam os três diante da porta do elevador. Aí chega o elevador, ele oferece a vez para o Castelo, o Castelo insiste que é ele e tal e tal, então ele entra, o Castelo entra, e o oficial ele vai para o quarto andar, ele, boa noite presidente, como vai e tal presidente cumprimenta muito atenciosamente. Ele aperta para o quarto andar, que é onde ele ia para a reunião, e o Castelo aperta para o sexto. Então, ele salta, boa noite, presidente tal. Entra na reunião, ele era meio mulato, assim. Ele entra pálido de espanto. O que, que foi, Paulo? Sabe quem subiu no elevador comigo? Castelo Branco. Aí, pô, Paulo, já bebeu, pô, antes da reunião? Ele fala, não, é verdade, tá, olha na janela aí vê quem tá lá embaixo. Tá, aí houve aquela coisa e tá, tal, aí chamam a dona da casa, né? O que, que houve? Castelo Branco vem aqui no seu prédio. Ela falou, ah, já veio algumas vezes. É que tem uma prima dele que mora aqui, ele às vezes vem visitá-la. É no sexto andar. Aí, pô. Então pronto, tem Castelo Branco no sexto andar, reunião de comunistas clandestinos no quarto andar. Como é que fica? Então não vai haver reunião, dissolveram a reunião, sai um de cada vez discretamente e tal, porque não fica bem, né? Eu chego em casa, vou dormir, sou acordado por uma bomba. Bum! Eu quero uma bomba. De madrugada, daqui a pouco aquilo enche de repórter, né? E, às seis e pouco da manhã, chega um jipe do exército com um coronel. Né? Aí ele saltou. Deputado, o senhor sabe quem colocou a banda Eu digo sei. Quem foi? foi? O senhor. O criminoso volta sempre ao local do crime. A violência no campo. A ditadura foi particularmente feroz contra os camponeses. Advogados que atuavam no campo também foram vítimas da barbárie do regime militar. O fato concreto é que os latifundiários, certo? eles com os seus capangas, aproveitaram o golpe militar para dar uma ajudinha. Então, nós não sabemos a quantidade de milhares de camponeses que foram assassinados dessa forma. Já levantamos o assassinato de mais de 1.400 camponeses. Não é? Isso é importante que se diga. E ainda falta muito para os. Po se descobrir. A tortura no dia do golpe, 1 de abril de 1964, conta Gregório Bezerra, líder camponês. Então, houve um caso escandaloso aqui, bem perto, que foi o caso do ex-sargento do Exército, Gregório Bezerra, que era um militante comunista aqui que atuava na Zona da Mata, é, organizando sindicatos rurais que na época era uma coisa altamente subversiva. Então, o Grigório Bezerra foi preso, levado aqui para um, um quartel que fica próximo à Praça de Casa Forte, comandada por um maluco. Ele não só espancou barbaramente o Grigório Bezerra, como o amarrou de cueca a, em um jipe e a, o arrastou pela Praça de Casaforte Forte é, com um rebeque de cavalo, o espancando, o jipe bem devagarinho. E. Foi um espetáculo, foi um espetáculo bárbaro. As crianças começaram a chorar e gritar, e perguntei a um rapaz quem era aquele que estava amarrado. Me disseram que era o chefe do Partido Comunista, que ia ser enforcado ali na praça, e que o da frente era o Coronel Vilock. Uma coisa horrível que não gosto nem de lembrar. Eu decidi que ia fazer alguma coisa por ele. Dois ou três dias depois do que houve na praça, fui ao quartel conhecer o Gregório e quando ele quis saber se eu defenderia, expliquei que estava apenas começando, ao que ele me disse. Minha filha, sou comunista e jamais negarei. Por isso não é difícil ser meu advogado, pois o que eu quero é apenas lealdade. Mércia Albuquerque, advogada de presos políticos. Eu convivi com Mércia há pouco porque ela é de uma geração anterior à minha. Mas eu quero dizer de que ela tinha um papel, ele teve um papel importantíssimo. É, quando faltaram muitos e muitos advogados que poderiam ter tido uma, uma participação mais importante e mais corajosa não tiveram, essa mulher ela foi uma pessoa é, brilhante, de muita coragem e prestou um grande serviço. Eu vejo aquelas fotos do Gregório Bezerra, me impressiona muito, acho que ele mostra muita dignidade, né, a postura dele ali. Foi um momento que eu falei, bom. É impossível que quem esteja certo seja quem está arrastando. Né? E a dignidade dele me impressionou e eu decidi: eu tenho que virar comunista. Aí comecei a procurar contato com os comunistas. Os advogados trabalhistas também foram vítimas da violência da ditadura no campo. Chegamos, entrevistamos muitas viúvas de advogados assassinados e chegamos a até um número de, comprovado de 50 advogados mortos no país. E muitos deles da, advogados da área trabalhista, que defendia lá é, contra, é, em ações trabalhistas de diversas empresas, principalmente na área rural do Nordeste e por aqui e tal. <music> Na Bahia, o advogado de trabalhadores rurais, Eugênio Lira, é perseguido pela ditadura e pelo latifúndio. E Eugênio foi contratado para ir lá para é, Santa Maria da Vitória. E foi para lá e começou a fazer um trabalho efetivo de assessoria, de mobilização dos trabalhadores, né, de incentivar mesmo né, a, a resistir, a lutar pela terra. Né, defender no, no judiciário essas pessoas, e isso incomodou bastante né, a, a grilagem, ao, ao latifúndio, a todos esses outros, ao, ao processo que vinha sendo implantado lá na região. Eugênio é assassinado, quer dizer, foi assassinado um advogado que defendia trabalhadores rurais, que apoiava o movimento sindical de trabalhadores rurais, e que vinha depor numa CPI da grilagem. Quer dizer, é uma, uma ousadia extrema do, do latifúndio, a ousadia extrema da pistolagem, saber que é possível. E com o envolvimento de delegados de polícia, de grandes fazendeiros, né? é, era uma prova da, da ousadia, né? da certeza da impunidade que cercava os crimes do latifúndio. Operação Condor. Nos anos 80, apareceu por aqui um cidadão chamado... Bom, o nome dele não importa. O ambiente está muito bom para lembrar o nome desse torturador chileno. Ele, era, ele representava a Codelco, chilena, aqui que é a companhia de cobre né, no Chile. E nós apuramos que esse cidadão estava envolvido num episódio gravíssimo, que era pegar presos, transportar para outros lugares no Chile e jogar do alto na cordilheira, etc. Coisa que aconteceu no Brasil também. E, e nós descobrimos isso e Fazer o que com essa notícia? E a polícia de São Paulo, prender, a gente não confiava na polícia aqui à época. Então nós bolamos com um grupo de jornalistas chefiados pelo Clóvis Rossi, né? sempre sempre as mesmas pessoas. Aí o Clóvis Rossi foi e fomos, enquanto eles iam falar com falar com o, o tal do Coronel Chileno, eu e o Luiz Eduardo fomos ao Sigmaringa, que à época era diretor do Departamento Federal de Justiça. E o, e o coronel recebeu de braços abertos os jornalistas brasileiros, achando que eles iam falar sobre a alta do cobre, a importância do, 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 da indústria da mineração chilena e tal. E, e, então, ele, ele, e, a fotografia da Folha de São Paulo é o momento em que o Clóvis Rossi fala para ele, não, nós vamos falar sobre o helicóptero da morte. Ele faz assim e sai a foto. E aí ele, enfim, nada a declarar, aquela história toda, e nós estamos, nós peticionamos ao Sigmaringa para prendê-lo. E aí havia uma, uma história, ou deportá-lo, ou, ou julgá-lo pela convenção, alguma convenção que pudesse. Né? Eu tenho a impressão que o Brasil não era signatário da Convenção contra a Tortura ainda, que permite essas coisas, né? E enfim, e, e aí o governo de Pinochet tirou o, o, o torturador de lá e hoje ele já é condenado lá, acho que está até preso, se não morreu, está preso. eu não esqueço com o Dr. Berizário dos Santos Júnior e outros companheiros em Chile, sob Pinochet, tivemos uma audiência com o Ministro do Interior em pleno Palácio de la Moneda para pedir a ele que fossem respeitados. Aqueles companheiros nossos de direitos humanos que estavam sendo agredidos, presos e torturados. Foi um horror a audiência, mas lá fomos. Eu recebo uma ligação dizendo que, num certo endereço da rua Botafogo, no bairro Menino Deus, em Porto Alegre, havia um casal de uruguaios com duas crianças que estavam desaparecidos. Fui recebido num apartamento por uma. Uma jovem morena, é, com os olhos nervosos, a porta entreaberta, é, tentando sinalizar com os olhos que havia algum problema no apartamento. Nesse momento, ela é retirada de cena, a porta se escancara e duas pistolas são apontadas para a testa: minha e do Escalco. É, o Escalco, um, um homem forte, um negro, corpulento, e comigo, um homem de bigode fez o sinal e me colocaram dentro do apartamento. Aí ele ficou desconcertado, eu senti que ele não sabia como proceder com aquela emergência, e esse rapaz de bigode sai da sala um certo momento, fica uns 10 minutos fora, certamente foi pedir informações aos seus superiores, aí volta o chefe, me pediu os documentos, eu me identifiquei, e ele já estava mais ameno, porque ele sentiu que a situação era complicada, e nos liberaram. Quando eu saí do apartamento, é, para mim era tudo grego ali, eu não, não conhecia ninguém. E eu perguntei para o Scal se ele tinha. Ah, você reconheceu alguém, Scal? Para minha sorte, o maior fotógrafo de futebol do Brasil foi colocado frente a frente com um ex-jogador de futebol, Didi Pedalada. Naquela função, apenas o inspetor do DOPS, Orandir Portasse Lucas. A partir da aposentadoria dele no futebol, ele foi para o DOPS levado pelo delegado Pedro Sellig, que vem a ser o maior nome da repressão no Rio Grande do Sul. Nós eh, voltamos para a sucursal. Naquele exato momento, diante da crise instaurada no apartamento, que era para ser uma operação encoberta, clandestina, por ser ilegal, eles levantaram a, a operação toda no apartamento e voltaram para o Uruguai. É, com a Lilian, é, onde foram entregues para oficiais do Exército Uruguaio. Eu denunciei naquela tarde, era 20 de novembro de 1978, eu denunciei que um casal que morava na avenida Botafogo foi sequestrado e que os possíveis autores do sequestro eram é, policiais do Departamento de Ordem Política e Social do Estado do Rio Grande do Sul. E através de dois comunicados, um deles dizia que eles foram presos, a na se liberte, o Universindo Dias e os dois filhos, em dois automóveis por terem invadido clandestinamente o território uruguaio, portando armas e, e, e material sedicioso. E eu respondi para eles logo, logo. Então, como o Universindo, a Lília não sabia e como o Universindo concomitantemente poderia guiar, ao mesmo tempo, dois automóveis? Os militares uruguaios estão mentindo. A importância da, do caso de Porto Alegre é que todos os outros episódios são centenas, talvez milhares, de vítimas da Condor em toda a região do Cone Sul. A gente só sabia das circunstâncias e dos detalhes após os mortos aparecerem no Rio da Prata, ou descobrir alguma ossada entregue em algum lugar, alguma denúncia, mas depois do, do evento realizado. No caso de Porto Alegre, é a primeira e única vez em que a Operação Condor é pega em flagrante delito. Inês Etienne revela a casa da morte. A Inês Etienne, que escapou depois de escapar de uma bela memória, se lembrou do nome do caseiro, que era às vezes falado, o número do telefone... Que falada ela ouviu de longe e gravou, localizou a rua, foi lá, localizou tudo certinho, e aí fez uma visita, montou uma visita nossa, me convidou por acaso, além de advogado de perseguidos políticos, eu era deputado federal, foi mais um deputado, outros advogados, a imprensa toda, da maior a menor. Quando chegamos lá, o seu Mário Loders não estava, tinha saído quando ele chegou e eu disse: "Show conhece esta moça?" Que era a Inês Etienne. Eu disse: "Não, não sei quem é. Sabe sim, senhor sabe quem é. Olha bem. Ela vai lhe dizer." Aí ela falou detalhes. Tá, claro, ele reconheceu e viu. "Não, não tem nada com isso. Eu não tem nada com isso." E tal, começando a não querer falar mais nada. E aí foi quando, ah, Houve os registros, todas as falas possíveis e pesquisas que houve pela imprensa por mim. Deitada e com os olhos vendados, fui conduzida para uma casa que, com o decorrer do tempo, descobri situar-se em Petrópolis. Chegando ao local, uma casa de fino acabamento, fui colocada numa cama de campanha cuja roupa estava marcada com as iniciais CIE Centro de Informação do Exército. Fui várias vezes espancada e levava choques elétricos na cabeça, nos pés, nas mãos e nos seios. Nesta época, doutor Roberto me disse que eles não queriam mais informação alguma. Estavam praticando o mais puro sadismo, pois eu já fora condenada à morte. Pedi-lhes que me entregassem à justiça militar, que eu responderia pelos meus atos. Negaram-me com um argumento de que sabia demais. E em tom de desprezo disseram que o Superior Tribunal Militar é brando no julgamento de casos como o meu. Relato de Inês Etienne. Davi Capistrano foi deputado, foi líder político da esquerda, foi dirigente do Partido Comunista. E ficamos todos desejando que, se ele fosse um dia sequestrado, fosse pelo menos, ao menos oficializassem a prisão dele para a gente poder atuar. Quando uh, apanhado na fronteira foi passando por todos os sofrimentos do caminho lá no, do Rio Grande do Sul até ser trazido a uma das inúmeras casas da morte que estavam instaladas. Então eles fizeram pior do que haviam feito com Tiradentes. Não só o mataram na tortura, como depois o esquartejaram e depois de esquartejados retalharam. Partes desses quartos penduraram em ganchos tipo açougue e penduraram no varal para aterrorizar todos os que estavam ou que seriam levados para a Casa da Morte de Petrópolis, ali no Caxambu. Isso se aconteceu em março de 74 Nós ficamos sabendo logo em seguida, porque havia um encontro marcado com ele. Ele deveria estar em São Paulo. E os familiares do José Romano disseram que ele não voltou, e aí nós tínhamos certeza que ele, que ele tinha sido preso. Né? Até porque, embora a gente tenha feito muito é, contato com autoridades, com polícia, procurado muito, minha mãe pessoalmente foi assim. Bateu o Brasil inteiro à procura dele, fez muita denúncia é, e tudo mais, mas nós tínhamos quase certeza de que ele não estaria vivo. Os militares sempre tiveram muita gana em todo esse povo, que foi de 1935, esses esses ex-militares comunistas. Ele, ele desapareceu em 1974 e em 1978. Eles absolveram. Todo o Comitê Central foi absolvido quando já tinham desaparecido 10 dessas pessoas. Foram absolvidos pela, pela justiça militar. PCB teve todo teve 10 dirigentes do Comitê Central desaparecidos pela e nenhum deles até hoje houve nenhum reconhecimento do ponto de vista formal da justiça. O erro de datilografia que revelou o destino de Stuart Angel. Do Stuart? É um julgamento memorável, porque todo mundo sabia que estavam julgando morto. Todo mundo sabia. O conselho sabia. E esse julgamento foi numa autoria da aeronáutica e tinha sido na aeronáutica, e nós também sabíamos que tinha sido na aeronáutica. Porque o nome do Stuart era Stuart Edgar Angel Jonas. Nós pedimos, fizemos obras corpos e pedimos informação à Marinha Aeronáutica, Exército e DOPS. O DOPS, o Exército e a Marinha responderam que aquilo que o ofício perguntava, que Stuart Edgar Angel Jones não havia sido preso por eles. A Aeronáutica respondeu que Stuart Edgar Angel Gomes e na ficha do CISA e nas anotações da Aeronáutica tinham um Gomes o sargento se equivocou lá na hora. Aí era claro que era que na aeronáutica tinha acontecido. Eu estava ao lado de Zuzu quando ela, no escritório do infelizmente já falecido Pedro Polário de Alverga, irmão de Alex, que tinha presenciado, de alguma forma, pelo menos parcialmente, né, a cruel execução do Stuart, né, atado a boca num cano de descarga. A mãe dele, a famosa estilista Zuzu Angel, passou toda a sua vida a partir daí procurando pelo cadáver do filho, reclamando pela, pela identidade dos assassinos, é, apelando para os Estados Unidos. Quando Henry Kissinger veio ao Brasil, ela invadiu o corredor do, do, do hotel e entregou um dossiê em mãos para o Kissinger, que ficou todo constrangido. Em desfile e protesto no Consulado do Brasil em Nova York, Josu Anjo vestida de luto apresenta uma modelo que leva um canhão de guerra em uma gola e um anjo na outra. Ela desenhava vestidos com alusões à ditadura, tanque, gente morrendo, gente sanguentada. Essa mulher, é, num certo dia, deixou na casa do Chico Buarque uma carta dizendo: se algum dia acontecer alguma coisa comigo e eu ela morrer. Os responsáveis serão os mesmos assassinos do meu filho. Dias depois, 14 de abril de 76, quando o comandante do Estado maior do Exército era Leônidas Pires Gonçalves, o carmanguia que ela dirigia sozinho despencou misteriosamente na madrugada no túnel dois irmãos aqui na Gávea e ela morreu. O delegado Cláudio Guerra, um nome do DOPS que acabou de lançar um livro muito polêmico chamado Memórias da Guerra Suja. Ele acusa no seu livro, o dói code, de ter sido executor da morte de Zuanja. A Antígona é de Sófocles, né? Tem direito a enterrar o seu morto. Né? A Antígona ela cavou com as unhas, né? Para enterrar o, o irmão. Uma questão que Sófocles, antes de Cristo, da Antígona, né? Está é, presente hoje. Cadê o cadáver? A família quer o corpo. Porque essa é a, é a, é a cultura ocidental. E eles têm direito ou não têm direito? Cadê o Rubem, pai? Ou não tem? Os filhos dele não têm direito de enterrar o pai. Enquanto não enterrar o pai, é uma ferida aberta. Como não? A sorte que me reservas é um mal que não se deve levar em conta. Muito mais grave teria sido admitir que o filho da minha mãe jazesse sem sepultura. Tudo mais me é indiferente. Se te parece que cometi um ato de demência, talvez mais louco, seja quem me acusa de loucura. É a Antígona de Sófocles. O assassinato dos que nunca entraram na luta armada. Fiz uma tentativa em 1969, assim que comecei a me vincular à LN. É, de trazer o Alexandre, que era um primo praticamente irmão. Já em 70, ele, no momento que eu estou aprofundando a minha militância na organização, ele começa a sua militância junto ao Centro Acadêmico da Geologia, a USP, ao DCE, que era uma organização clandestina, na virada de 72 já ocorre um episódio em que ele vem me visitar na casa de detenção. E vem visitar depois de eu insistir muitas vezes para que ele não viesse. Então ele veio e eu entendo que a vinda dele, a insistência de vir me visitar contra as recomendações minhas, perigo disso aponta no sentido de que ele não tivesse o envolvimento que o Code diz que ele tinha quando matou acusou, em março de 73, de ter participado de algumas ações armadas, e numa delas, com toda a mais absoluta certeza, na hora da ação armada, ele estava é, passando por uma operação de apendicite, que é a minha explicação de estudante de dois anos de medicina. É, a cirurgia do apendicite foi dois meses antes da morte dele. Então... Eu vou contar como foi. Eles se assustaram com a morte de Alexandre. Eu penso muito em ruptura dos pontos internos. Então, a hemorragia abdominal gera um quadro de morte em poucas horas. O jornal era entregue para nós, censurado na cadeia, com algumas notícias recortadas, e no final da tarde. E o preso que fazia esse trabalho, preso comum, Chega para mim e pergunta: o que, que Alexandre Ivanuk Leme é seu? Eu assustei, não entendi aquela pergunta, vi que estava com o jornal. Eu falei: é meu primo, por quê? Eu falei, ah, então, meu, meus pêsames né? E me deu o jornal e eu vi a notícia falsa: estudante morre atropelado. A ditadura forjava e fazia publicar notícias para encobrir seus crimes. O Alexandre foi um marco importante porque pela primeira vez houve, então, uma grande resposta. Não foi a primeira vez que houve resposta. Em alguns casos, já havia celebração de missa. No caso do jornalista Luiz Eduardo Merlino, também os seus colegas do Jornal Estado de São Paulo tinham conseguido fazer uma celebração. Mas a missa de Alexandre foi uma missa com 3 mil pessoas, março de 73, Garrasta Azul Médici. Então, quem foi para lá foi sabendo que podia ser preso. Sérgio Ricardo, quando vem cantar calabouço, ele está colocando o seu pescoço. É, em risco. Dom Paulo Evaristo Arnes celebrou, Dom Angélico Sandalo Bernardino com celebrou. Foi feita uma Uma homilia. Quem canta traz um motivo Cala a boca, a boca. que se explica no cantar. Cala a boca, a boca. Meu canto é filho de Aquiles, Cala a boca, a boca. também tem seu calcanhar, Cala a boca, a boca. por isso o verso é aberto. Eu queria explicar. Cala o peito, cala o peito. Nascido em 1911, José Ferreira de Almeida saiu de Piracaia para São Paulo. Fez carreira na Guarda Civil e, com a extinção da Guarda em 1969, virou tenente da Polícia Militar. Segundo Nazaré, sua esposa, o tenente só tinha ideias avançadas demais para o período, já que lutava por salários melhores e fazia outras reivindicações para a sua categoria. Paula Saqueta, Estado de São Paulo. Ele ficou preso numa cela ao lado da minha. Eu fui preso no dia 3 e no dia 7 de agosto, se não me falha a memória, ele foi assassinado. Morreu sob tortura, enforcado. Apareceu da mesma forma, pela mesma justificativa do, do Herzog. Vladimir Herzog se apresentou espontaneamente para o um depoimento. E as circunstâncias da morte eram muito parecidas. Num caso do, do Vlado, foi dado como enforcado como suicida. O fiel Filho era um operário, um, um homem ligado com a família. O crime dele, se é que se pode constatar esse crime, né? é um absurdo, foi de que ele estava distribuindo o jornal A Voz Operária. Entre os metalúrgicos, os operários. Assim como nos casos de Vanuc Leme, Tenente Almeida e Herzog, os órgãos de segurança forjaram também a morte por tortura do operário Manuel Fiel Filho, declarando que ele se suicidara por enforcamento com as próprias meias. A morte de Herzog no dia 25 de outubro de 1975 foi, acho eu, um primeiro momento assim. Grave para a derrubada da ditadura. Né? E uma preparação até para a anistia que acabou ocorrendo em 79. Anistia ampla, geral e anistia ampla, geral e foi do lado daqueles que sofreram as consequências da ditadura militar que surgiu a ideia da anistia. Cresceu, foi um grande movimento. um sem número de comitês uh, da anistia, atos pela anistia. A anistia uh, é a, alguma coisa que acabou punindo a, a ditadura militar, uh, tirando a ditadura militar da sua condição de ditadura. Hoje, por exemplo, se discute muito a lei de anistia e... Que hoje, em tese, estaria protegendo, entre aspas, os torturadores, os perseguidores, os assassinos e tal, mas é que, na época, nós estávamos discutindo uma coisa que era anistia ampla, geral e irrestrita. Não daria para ninguém ter uma bola de cristal e estar analisando isso para o futuro, que essa lei iria beneficiar aqueles caras. De fato, isso não houve, não aconteceu. Era um avanço, eram quatro, cinco passos para frente. E era o que se fez na época. Depois, hoje, fazer a história e descrever a história dez anos depois, é fácil. Aí você pode pôr todos os próximos contas. Naquela época em que, porra, era crime estar nos reunindo para discutir a anistia, aquela lei era o avanço. Em 82, nós entramos com uma ação no Brasil, uma ação interna. Olha só, em 1982. Nós já estamos no final de 2013. As vestes de 2014. Até agora, a sentença interna não foi executada. Então, essa sentença entraram 22 autores para saber do paradeiro, as circunstâncias das mortes e a identificação de 25 guerrilheiros do Araguaia. Então, essa ação demorou Bom, até hoje não foi executada, então é uma ação muito lenta. E aí, em 1995, nós achamos que tínhamos que fazer alguma coisa. Aí levamos para a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Em dezembro de 2010, a corte deu uma sentença favorável aos familiares. O que eu acho de mais importante na sentença é a seguinte: é que ela, ele, diz, ele tem, tem lá um resolutivo que diz o seguinte: a anistia brasileira não é empecilho para que aqueles que cometeram crimes de lesa humanidade, os agentes do Estado, sejam processados. Então isso é muito importante, porque ele não só atinge aos guerrilheiros do Araguaia, mas aos, quatro, aos quase 500 mortos e desaparecidos do Brasil. No ano de 1980, houve a bomba na, na OAD, né, que vitimou a Dona Lira Monteiro. Em 1981, a bomba no Rio Centro. Setores, é, vulgarmente chamados de linha dura né, da, das Forças Armadas, sobretudo do Exército, Ainda resistiam a qualquer possibilidade de democratização do país. O fim da ditadura, a luta por liberdade, sempre. Eu acho que é, é, o advogado tem que ter, fundamentalmente, uma concepção humanista, ou humanística, humanista, não sei. É, e o que leva é: se você tem essa concepção, a sua capacidade de se indignar diante das coisas. Se você tiver essa capacidade de se indignar, pouco importa se você é de esquerda ou de direita, é uma questão de humanidade, eu vejo assim. E não podemos, de forma nenhuma, é um dever do advogado ter um compromisso com a justiça, não meramente com a lei, a lei de uma forma fria. É? Nós atendíamos muitas pessoas, a nossa vida particular privada estava inteiramente eu, eu subordinada né e associada a essa vida profissional e pública não havia momento em que nós não estivéssemos disponíveis para todas as pessoas que precisassem para todas as situações que envolvessem é, um risco assim maior para o outro ao mesmo tempo que nós tivemos um momentos de muita dificuldade, aonde nós, nós fomos a todo momento testados na nossa coragem, a vida deu a possibilidade de nós estarmos com as melhores pessoas nesse país. Eu não tenho dúvida de dizer isso. Eu, eu penso mesmo que o, o passado é a, o DNA da sociedade, na medida em que a história do Brasil, no seu decorrer, vem repetindo uma política de Estado de violência contra setores da população. Para não ir muito longe, a gente pega massacre de índios, escravidão. Na República Nova, os vários episódios tentando sufocar os movimentos populares. Na ditadura Vargas, a violência contra os seus opositores. E na, na ditadura militar, civil-militar, de 64 a 85. O, as forças armadas quiseram eliminar qualquer tipo de, de oposição. Né? É, houve uma grita generalizada contra a violência praticada contra os presos políticos, é, porque, na época, a maioria das vítimas do Estado eram da classe média. E os filhos da classe média sofrendo a mesma violência que o homem do povo historicamente vinha sofrendo que era o pau de arara, a falta de advogado, a falta de habeas corpus quando isso atingiu a classe média, aí houve uma grita. Essa mesma violência que veio historicamente e passou pela pelas duas ditaduras hoje ela atinge o homem do povo e ninguém faz nada pelo contrário há setores que concordam com a ideia de que bandido bom é bandido morto lembrar o que aconteceu lembrar quem resistiu é, tentar impedir que as mesmas condições se reproduzam mas fundamentalmente é, considerar é, é, como a divergência como algo comum, como algo que deve ser incentivado. A, diver, a divergência não é não é senão uma coisa sadia da democracia. Divergir, é, ter outra opinião, poder expressar essa opinião, não é e ser respeitado enquanto isso. Essa é a grande lição que se tira dessa história toda. Houve muita gente que pagou com sangue, pagou com a vida. Para que a gente pudesse, enfim, e outras contribuições, pessoas que nunca morreram né, e estão, estão vivas por aí, acho que a contribuição que elas deram é exatamente essa: que a gente possa é, proceder com respeito, é, construir uma sociedade, se não tão justa quanto a Constituição exige, pelo menos solidária, humana, né, que, a gente, que essa experiência sirva né, para, para a nossa história e para o nosso futuro. Do salário injusto, da punição injusta, da humilhação, da tortura, do terror, retiramos algo e com ele construímos um artefato, um poema, uma bandeira. Recito esses versos de Ferreira Goulart para concluir que, da tristeza à esperança, do poder bravio dos advogados à resistência ao arbítrio, das feridas ainda abertas e da vontade de justiça, nesse filme, tudo é uma bandeira, um poema. Uma colaboração para o debate que a sociedade brasileira não pode evitar. Um debate sobre memória, verdade e justiça.